Galera, novas notícias sobre o caso do Lázaro Barbosa. Novo vídeo aparece aí, uma câmera de segurança de uma casa consegue filmar ele entrando e saindo do mato, atravessando uma estrada e some. Então eu vou colocar o vídeo aí para rodar, galera. O vídeo tem uma qualidade aí um pouco ruim, mas dá pra ver precisamente que tem as características dele, né? Dá pra ver que é um homem da altura dele e tem uma mochila nas costas. E essas são as características dele. Então esse vídeo foi... surgiu hoje. Hoje dia 18 e até o momento ele ainda não foi capturado, né? Está sendo o homem mais procurado aí do momento, e são 370 agentes de segurança atrás dele e não consegue capturar. Já fizeram alguns cercos aí, já teve aí confrontos, mas não consegue capturar ele não. Ele é liso, ele é um fantasma mesmo, né? Então vou rodar o vídeo aqui, galera. É um vídeo verídico. Provavelmente ele ia invadir essa residência dessa câmera de segurança que filmou. Dá para ouvir os cachorros no fundo latindo. Provavelmente os cachorros desse local, e ele se assusta e sai correndo, some aí na estrada, entra no mato e some. Então vou dar um pedaço desse vídeo aqui para vocês verem, e desde já peço que deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, comente, compartilhe. Então galera, dá para ver, um homem vai aparecer aí na parte inferior do vídeo, vai subir na estrada e some. Olha, ele aparece, sai andando, correndo e some. É porque o vídeo, galera, foi gravado da tela do computador, então por isso que a imagem saiu um pouco ruim, né? Se ele tivesse pegado o arquivo, teria saído melhor. Então galera, esse foi o vídeo aí. É um pouco ruim a qualidade, mas dá pra ver, né? Dá para ajudar aí a polícia a localizar aí onde ele se encontra. Então peça aí que deixe seu like, se inscreva no canal, comente e compartilhe o vídeo. Galera, eu acho que esse caso vai terminar ele se entregando, galera, porque ele tá com muita fome, muita sede e muito frio e muito medo, né?